Ele falou, acompanhando. Você mandou uns vídeos de treino aqui, a pegada é doída, hein, cara? É, aqui o chicote estrala. É? É, bem. Aí o filho, é bem tenso mesmo. A mãe chora, o filho chora e a mãe não vê? É, aqui é bem isso mesmo. Olha lá a pegada do Giovanni lá, quando o Giovanni conversa comigo. Esse treinamento seu é diário, em busca desse tempo aí, vocês treinando? Isso, é diário, né? A gente, cada dia a gente tem um treino diferente, né? Esse treino aí que eu fiz aí, ele é de explosão, é o máximo que você tem que remar, e quanto mais você dá remada, mais você tem que andar, né? Então, o nosso coração chega a bater a 209 batimentos por minuto, né? Então, tipo, é muito forte mesmo, mas só que a gente também faz um treino de base, que a gente roda 30 quilômetros, às vezes 25, sabe? É bem puxado mesmo, mas essa é a tal da canoa, né, que você só rema de um lado, e tem o caiaque que você passou uma imagem aí, que rema dos dois lados, né. A classificação que eu consegui foi a do caiaque, né, só que esse daí é da canoa. Na canoa, eu tô há 8 meses, e já consegui na Copa do Mundo na Hungria, eu consegui ficar em quinto melhor. Essa imagem aqui em geral. Isso, essa daí é do caiaque, foi aí que eu consegui a classificação para os Jogos de Tóquio. Ô, Giovanni, Oi. A velocidade média aí, quanto que pega? Ó, no caiaque, a gente chega a bater a 23 por hora. 23 e na canoa, 23 por hora. E na canoa, a gente chega a bater a 18, 17 por hora. É muito esforço, é muita força, né? É, muita velocidade. Cada remada que você aplica na água, você puxa em torno de 35 quilos. Ah, então a academia é muito essencial para vocês também no dia a dia, para ter força. Também, né? Eu acho que a academia hoje, ela é a mãe de todos os esportes, né? Eu acho que a academia, ela tem que ser envolvida, tipo, como na canoagem, na natação, como eu também já fui atleta de natação. Uhum. Então eu acho que a academia, ela é a mãe, né? Vamos dizer assim, a mãe de todos os esportes, assim. Então é bem essencial, então faz parte do treinamento. Mas uma pergunta para você, Giovanni, né? É a tua história, que você perdeu uma das pernas, isso, né? Isso, sou amputado. Pro pessoal saber. Rapaz, esse acidente foi com 11 anos de idade. Eu, vindo do colégio com os amigos, eu resolvi brincar em cima do trem. Né? O trem estava parado, ali no Opalete, no antigo Opalete. O trem estava parado, eu brincando ali e tudo mais, meus amigos resolveram descer. E eu continuei a ficar em cima, né? Tipo, pra depois falar assim, eu sou o cara porque eu fiquei em cima, sabe? Aquelas brincadeirinhas de menino, de criança. Então, daí, nesse tempo que eu fiquei sozinho lá em cima, o trem começou a andar. Ele não parou, tipo, do jeito que ele começou a andar, eu entrei em desespero, comecei a segurar firme, assim, pra não cair. E fiquei segurando, ele não parou na próxima estação, ele foi parar em Moá da Serra. Certo? Eu fiquei em cima até em Moá da Serra e foi... Tá funcionando? Tá bem? Deu uma travadinha aí na internet, mas... deu uma travadinha na internet aí, dá uma melhoradinha. Aí, melhorou. Uhum. Com teus colegas subiu, caiu, você quis continuar no trem, cara? É, eu quis continuar no trem... Aí o trem começou a andar e eu fiquei em cima dele pensando que ele ia parar na próxima estação, né? E não parou, parou em Moá da Serra. Decidi falar, eu vou descer, e eu em cima dele. Aí ele andando, falou assim, vou pular. Aí foi na hora que eu desequilibrei e caí debaixo dele. Aí foi na hora que ele passou com tudo na minha perna. Meu Deus, que história. Mas e a sorte... Essa história foi terrível pra você, e você, no esporte, você conseguiu... sobressair. Como é que surgiu o esporte para você? Quem que foi que te trouxe? Então, eu conheci o esporte foi através do Colégio Polivalente de Apucarana. Certo. Né? Eu comecei a estudar e ali tinha um projeto para as pessoas que queriam fazer esporte e tal, e eu resolvi treinar, resolvi conhecer esse esporte. E eu comecei nesse esporte, foi no atletismo, que era um arremesso de peso, né? Que você coloca um peso aqui e se arremessa o mais longe que você puder. E depois dali eu conheci outro esporte através do Colégio Polivalente, que foi a natação. Aí da natação também consegui vários títulos. E pela natação eu conheci a canoagem, que a canoagem hoje eu não pratico em Apucarana, né? Eu pratico em Londrina. Mas
Foi daí que eu conheci o esporte, né? E tô até aí na canoagem, graças a Deus, tá dando tudo certo e creio que vai dar tudo certo agora nos jogos. Que benção, que história. É história triste, mas uma história tá sendo bonita, que você vai defender a cor do Brasil, né? Pro Caranense. Opa! Estudou. Quem Deus que é o quiser. Sorteio lá? O japonês ainda? Ó, oh, foi o Edmar. Edmar? Foi o... Isso, foi também a professora Sandra Emara. Ah. Foi também, ele trabalha aí, eu esqueci o nome dele. Ah, o Narcisão? O Narciso também foi, é, professor. É, mas eu estudei no Premê, meu filho. Eu e o Narciso. Ah, é? É, somos, é do mesmo bairro, eu morei na igrejinha ali, no bairro da igrejinha ali. Eu desci todo dia para ir para a igrejinha. Ah, então, hoje eu moro ali na igrejinha, onde tá fazendo um novo Mufato ali, sabe? Sei. Então, hoje eu tô morando ali, mas eu já morei também no Sumatra, também já morei... no Tranqueiro Neves, também perto do povo. Já morei em vários lugares na Apucarana. Feliz, Giovanni. Ô, Giovanni, opa. Você acha que, não sei se é teu almoço, mas se quiser continuar comigo até o final do programa, fica à vontade. Sabe quem está assistindo você, está assistindo nós aqui? O presidente do Apucarana Sports, juntamente com a esposa, né, com o Caio, tá todo mundo, o Caio, o Rodrigo, o Iago, está todo mundo lá assistindo o programa, ele está ansioso. Opa. O presidente acho que deve ter vacinado. Ô, presidente, você vacinou já? Deixa eu virar aqui. Você já vacinou, presidente? Hã? Você já vacinou? Já tomei a primeira dose, já. Você já... É? Um vacinado, dois vacinados. Deixa eu voltar aqui. Você já vacinou? Já vacinei, já. Ai, graças a Deus. Que benção, hein? E tem gente, sabe o que está acontecendo? Puxa a orelha, tem povo aí. Tem povo que está querendo escolher a vacina. Você acredita? Ah, povo nojento, né? Povo chato. Sério? Né? Pô, se a vacina tá na vacina, né? Que é o meio da gente se proteger, né? Tem que continuar usando máscara, claro, né? Igual vocês aí. Sim. É, a vacina, o que tiver, tem que usar, né? É, que nem eu tomei a tal da Pfizer, porque, tipo, a Pfizer, ela tá aceitando aceita no mundo inteiro, né? Uhum. E como a gente vai viajar, então a gente é preciso tomar a Pfizer. Mas se tivesse outra também, eu também tomava, não tem nenhum problema. Né? Uma também é por causa da saúde, né?